E vamos, então, com alegria, passar a palavra para a nossa Luzia, que merece todo o nosso carinho, a nossa gratidão, que está sempre pronta a atender aos nossos pedidos de seminário, de palestras. Então, vamos ouvi-la. Queridos, boa noite. Sobre como a questão aí é sobre a existência de Deus, comprovação da existência de Deus, inclusive a gente andou conversando sobre isso no último seminário, talvez muitos não tenham vindo, então a gente vai compartilhar um pouquinho dessas ideias. A gente tem trabalhado essa ideia seguindo o pensamento de Léon Denis, porque um dos trabalhos que eu faço lá no Centro Espírita Léon Denis é a coordenação do encontro sobre a vida e obra de Léon Denis, que acontece às sextas-feiras da Semana Santa. Tem atividade aqui no Eurípides? Sexta-feira da Semana Santa? Tem? Ah, então deixa para lá, não vou fazer concorrência, não. Se não tivesse, eu ia dizer para vocês não cometerem a besteira de ir para a região dos lagos, né? E irem lá para o nosso encontro, mas tem atividade aqui, depois eu venho aqui e falo para vocês. A gente tem seguido o pensamento de Léon Denis, que é um pensamento abrangente do ponto de vista completo da doutrina espírita. Então, doutrina espírita é religião? Também. É filosofia? Também. É ciência? Também. Então, o espírita precisa funcionar de acordo com esse tripé, porque senão ele fica um espírita capenga. Ele fica, como eu já vi uma oradora falar, por exemplo, espiritólico. Né? Espiritólico, em vez de ir à missa, ele vai à reunião. Em vez de engolir a hóstia, ele bebe a água fluidificada. Vem toda semana, assina o ponto no livro de Deus e vai para casa com cara de santo. Né? O espiritismo é religião também, e não pode, mas não pode ser só religião. E mais do que culto exterior, vocês veem que o espiritismo procura ser muito enxuto no aspecto da sua divulgação, para evitar justamente que a gente acredite que precise dessa ou daquela sequência de acontecimentos e daquelas decorações e daquelas imagens e daqueles recursos de velas, incensos e flores e tudo aquilo, e roupas especiais. Para quê? Para que a gente descubra que todas essas coisas estão a serviço do pensamento. Então, a vivência religiosa precisa ser uma vivência interior, uma vivência de pensamento. O aspecto científico da doutrina espírita, na atualidade, ele está pouco a pouco se fundindo com o pensamento científico geral. Não é mais uma questão de se materializar espíritos para ver se eles realmente se materializam. Não é mais uma questão de comprovação da autenticidade dos fenômenos por revelações extraordinárias. Não é mais o momento da gente acorrentar médiums para ver se a manifestação acontece com ele acorrentado. Esse momento já passou. Então, hoje, o que está dando suporte, sustentação aos postulados da doutrina espírita é a ciência comum. E Léon Denis prevê essa síntese da ciência com a religião,
como a solução para o problema da humanidade. Seguindo aí a trilha de Leon Denis, a gente está sendo, felizmente, obrigado a estar abrindo a cabeça para coisas muito complexas que, às vezes, o nosso estudo fundamental não abrangeu, não alcançou. Mas nós vivemos numa era da informação em que nós podemos ser bombardeados, invadidos por tudo que é informação destrutiva, desqualificada, que nos torna compradores burros, ou podemos escolher a informação que abre a nossa cabeça e o nosso horizonte. Adivinha qual que é mais fácil? Se tornar o comprador burro de todas essas engenhocas que são fabricadas para dar lucro a uma minoria e que atulham a nossa vida, atulham o nosso pensamento e não acrescentam absolutamente nada. Então, eu vou divulgar aqui algumas coisas que quem quiser ter a curiosidade de consultar em casa, está lá na sua telinha. Né? Eu sou, assim, totalmente fascinada pela internet. Porque eu sou daquele tempo que não tinha internet. Tem algumas pessoas aqui com menos de 50. A gente, quando precisava fazer uma pesquisa, tinha que ir para uma biblioteca. Tinha que pedir à bibliotecária 10 livros para achar um parágrafo no aqui, um parágrafo no outro ali, copiar à mão, né? Porque não podia recortar o livro da biblioteca e colar no seu trabalho. Né? Hoje, você, com essa ferramenta, você vê tudo o que você quiser. Então, existe um documentário do Canal Futura chamado Universo Elegante. São 3 episódios. Que você vai assistir tranquilamente, sentado no seu sofá, comendo pipoca. Né? Não, se fizer isso, não vai entender patavina. Você tem que adotar uma postura de estudo. Sentar, botar aquele negócio e, tomando nota, volta, repete. Se levar o resto da encarnação para ver só o primeiro episódio, não tem problema. Porque o que é a teoria do tudo? Não, está gravado, a hora que você quiser. Qual é a hora boa para você? A hora que for boa para você, está gravado no YouTube. Você procura lá, Universo Elegante. Quando a ciência, lá, no mesmo momento em que surgiu a doutrina espírita, quando a ciência começou a provar que Deus não criou o mundo em 7 dias, que o homem tem lá uma ascendência, uma descendência do macaco, vem lá do mesmo galho. Que a Terra também não foi criada em 7 dias, as camadas geológicas mostrando o quanto a Terra é antiga. Que baleia tem uma garganta tão pequenininha que ela precisa que os peixinhos fracionem o alimento para ela engolir aquilo tudo junto, porque ela nunca poderia engolir o Jonas com barquinho e tudo. Né? Muito menos devolver ele no dia seguinte, 3 dias depois. Que se Noé tivesse embarcado um casal de cada espécie na sua arca, esse embarque até hoje não tinha acabado. Teve um biólogo que fez essa conta, levando em conta só a biodiversidade conhecida. Porque os biólogos nos informam que nós ainda não conhecemos a maior parte das espécies existentes, porque habitam em lugares inacessíveis, distantes, difícil conhecimento, enfim. No outro dia eu vi 2 biólogos brasileiros eufóricos porque eles encontraram o menor sapo do mundo. O menor sapo do mundo, gente, é um sapinho. Que você tem que olhar com a lupa, mas é um sapo, né? Será que o Noé botou um casal desse sapo dentro da arca? Né? Tem até uns comediantes aí, que eu não vou dizer o nome, porque é um negócio meio duvidoso, né? Que eles mostram o Noé
escalando dois sujeitos da família dele para capturar o casal de urso. Né? E os caras querendo pular fora. Né? Enfim, isso veio abalar muito a convicção dos espíritos que alcançaram um nível de razão em que essas coisas ele questiona. E em questionando essas coisas e percebendo essas coisas como sendo a palavra de Deus, fica impossível eu ter uma convicção em Deus. Por isso que a doutrina espírita vem falar sobre a razão, através da razão e com a razão, para atender aos espíritos já necessitados de olhar as coisas por esse canal. Então, supunha-se que essa questão de Deus seria uma coisa totalmente ultrapassada num futuro muito próximo. Mas acontece que isso não vai acabar, porque o ser humano precisa encontrar. Ele foi criado para a busca. Ele vem de Deus e vai para Deus, pelo seu próprio andar, pelo seu próprio passo a passo. Então, a busca continua para entender a criação. E quando você... É como querer alcançar o arco-íris, assim. Quando você alcança um patamar, dali você descortina um novo panorama e você tem que andar mais para frente, mais para frente. Então, assim, minimamente nós sabemos que Einstein revolucionou a física newtoniana, não é? Com a sua teoria da relatividade, com a teoria do espaço curvo, que é um negócio complicado da gente entender, né? Como é que o espaço é curvo? E lá nesse documentário eles usam imagens, animações, e aí fica mais fácil para a gente, né? Se você pegar três estrelas e fizer um triângulo unindo esses pontos, você vai obter um triângulo cuja soma dos ângulos é maior do que 180 graus. Então, quem se lembra aí, né, da geometria do ensino médio, sabe que a soma dos ângulos internos de qualquer triângulo tem que dar 180 graus. Então, quando dá mais, só se eles tiverem, se ele for traçado em cima de uma bola. Então, a Terra não gira em torno do Sol assim, não. Ela gira em torno do Sol assim, ela e todos os outros. Porque o espaço é curvo. A teoria da gravidade, ela explica como funcionam como funciona o universo a nível de grandes massas, mas ela não explica como funciona o universo microscópico subatômico. Então, a teoria do tudo é uma teoria que os cientistas estão procurando para poder explicar, com essa teoria, todos os fenômenos do universo. E eles já acharam essa teoria, através de cálculos, mas ainda não tem instrumento para provar. Então, só vai ser considerada uma lei quando for provado. E nessa teoria, chamada das supercordas, você tem que ter, para que o universo seja explicado por essas equações, você tem que ter 9 dimensões. Ah, isso tem alguma coisa a ver com o doutrina espírita, Luzia? Os nossos amigos espirituais estão aqui? Estão? Em cima, embaixo, atrás, na frente, do lado, dentro ou fora? Né? A gente fica perturbado por essa ideia, porque hoje também na era do computador, é fácil a gente entender a questão dos programas. Então não adianta você querer botar o seu computador para fazer uma coisa se ele não tiver aquele programa instalado. Então, o nosso cérebro físico é um computador que tem os seus programas instalados. Um deles é a interpretação tridimensional do espaço.
Então, tudo que a gente olha, o cérebro mede rapidamente altura, profundidade e largura. E os amigos espirituais estão aonde? É por isso que a gente não os vê. Porque ver amigo espiritual até que era legal, mas imagina se a gente visse o pessoal que a pelotão de choque aqui do Eurípides segura no portão lá fora. Vocês já repararam como é que vocês se sentem bem dentro do centro? Já repararam isso? Presta atenção. Você vem preocupado, você vem, se aborreceu no trânsito, no trabalho, está com um problema na família, aí você passa daquele portão, entra aqui, fica levinho, né? É que o pelotão de choque segura o pessoal lá fora para conversar. Se quando você for embora, você conseguir manter esse padrão vibratório, aí o pessoal fica por aí, sendo atendido, encaminhado. Agora, se você passou do portão, chamar a sua turma de volta, eles vão com você, né? Então, eles usam para ilustrar essa situação de múltiplos universos intercomunicantes, usando a imagem de um pão de forma. Então, no pão de forma, cortado em fatias ali inteiro, a massa do pão está toda junta e separada ao mesmo tempo. Então, nós estaríamos numa fatia do pão de forma, os nossos amigos espirituais em outra fatia do pão de forma. Porque ia ficar muito complicado, acho que seria inviável a gente cumprir essa etapa da nossa evolução, percebendo todos esses espíritos, todos esses planos, todas essas construções que estão interpoladas e misturadas aqui com as nossas. Os médiuns que têm vidência, eles precisam ser muito bem orientados, porque senão eles vão parar no hospital psiquiátrico. É muito complicado. Todo mundo conhece aquela frase, né? I see dead people, né? Eu vejo gente morta, do filme Sexto Sentido. Seja problemática que aquele menininho passava, né? Porque a percepção dele, né? Que hoje é estudada por um outro nome, que se vocês ainda não conhecem, anotem aí, Sérgio Felipe de Oliveira. É um médico espírita que estuda a questão da pineal como o centro dessas percepções na USP. Recentemente ele veio de dar um curso aqui na UF. E ele tem um projeto que ele mesmo chama de quixotesco, né? Dado o heroísmo que isso demanda, porque a patrulha materialista é um negócio absurdo, de fundar a Unespírito, ou a Universidade do Espírito. Porque, estudando a pineal, ele descobre que a pineal tem uns cristais, que seriam os facilitadores dessa captação de sinais de outros planos. Tem um neurocientista também chamado Francisco de Biasi, que faz uma palestra também muito interessante. Tudo isso está no YouTube, molinho, você bota o nome lá, você vê, né? E aí, começam a entrar outras informações. A gente imagina, por exemplo, os planetas girando em torno do Sol. Só que enquanto os planetas estão girando em torno do Sol, fazendo assim, o Sol está girando em torno do centro da galáxia. E a galáxia está girando em torno de outras galáxias.
Então, hoje você pode ver na internet uma animação que é o Sol viajando pela galáxia, na velocidade absurda, e aqueles planetinhas tudo em volta dele assim, e a gente está ali. E a gente está ali. Dá para você conceber que tudo isso é aleatório? Precisa de muita fé, né? Precisa de uma fé cega na matéria para você achar que tudo isso acontece aleatoriamente. O nosso companheiro Haroldo Dutra Dias tem um seminário sobre Apocalipse e ele apresenta lá a sequência de Fibonacci, que a gente também, quem leu o Código da Vinci, também foi apresentado a ela, né? A sequência de Fibonacci é uma sequência numérica. E é segundo essa sequência que crescem as folhas de uma planta. Primeiro uma, depois duas, depois um mais dois, três, depois três mais dois, cinco. É assim que se constroem as conchas. É assim que se constrói o miolo do girassol, o olho da abelha. O seu DNA, a sua impressão digital e as órbitas dos astros. Tudo isso por mero acaso. Ora, se o acaso tem esse nível de inteligência, então é uma questão de nome. Em vez de eu chamar de Deus, eu chamo de acaso. Mas esse acaso, de modo algum, é o acaso como conceberam as primeiras pessoas, o trabalho dessas pessoas foi muito importante. É, o trabalho dos primeiros seres humanos que contestaram os dogmas religiosos através da razão. E isso começou por uma negação de Deus. Mas, quanto mais a ciência progride, mais você vai percebendo essa inteligência absurda que, por exemplo, você está agora aqui sentado. É, vamos dizer que aqui o ar-condicionado não estivesse funcionando e estivesse fazendo 42 graus aqui dentro. O que ia acontecer com você? Sem pensar em nada, a não ser que 42 graus é um calor danado, você ia começar a suar. Coisa desagradável, né? Pois é, o suor, essa aguinha que é emitida a partir de um certo patamar de temperatura, resfria a superfície corporal, a superfície do seu corpo, porque a temperatura interna não pode alterar, porque senão atrapalha as funções. Um cérebro esquentado a 42 graus, ele convulsiona, ele pira. Então, o seu cérebro precisa ser mantido a uma temperatura constante de 36,5, 36 e pouco. E se nós saíssemos daqui e tivesse um frio de rachar lá fora, né? Para carioca, digamos, 18 graus. Meu marido tem parente na Itália, às vezes a gente vai lá, e quando nós fizemos a nossa casa aqui na Taquara, né, uma saudade de vidas passadas, a gente fez uma lareira. Que a gente... a gente corre para acender ela dois dias no ano, quando faz 15 graus. É hoje, é hoje, é hoje. O quê? Vocês acendem lareira a 15 graus, eles quá, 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 morrem de rir, né? Mas digamos que sejam lá 18 graus, a gente assim, nossa, gente, que frio é esse, não é? É, se você puser o termômetro na axila, você está nos mesmos 36,5, 36,4. Porque se você for com a sua temperatura corporal a 18 graus, você morre de hipotermia, porque todas as suas funções cessam. Então, sem você tomar conta disso, a sua temperatura é mantida constante, a sua pressão arterial é mantida constante, os níveis de açúcar no sangue são mantidos constantes,
E quando qualquer uma dessas coisas sai só um pouquinho do sério, você começa a receber os sinais para ir tentar resolver, porque esses sinais funcionam até a contragosto. Quem é que quer ser privado de comer doce? Ninguém quer ser privado de comer doce. Mas quando o seu pâncreas está meio cansado, não produz insulina bacana, o seu açúcar no sangue sobe um pouquinho, você começa a fazer xixi demais, você começa a beber muita água, você começa a perder peso rápido. E aí o que, que é? Vai lá no médico, olha, sua glicose subiu, você está diabético. Então, quando alguma coisa não vai bem, quando um órgão inflama, você recebe um sinal. E os célebres sinais de inflamação, que quem estuda medicina aprende, né? Dor, calor, rubor, turgor, né? Então, o lugar inflamado fica vermelho. Por quê? Porque ele fica com raiva. Nossa, estou inflamado. Não, é porque naturalmente, sem que você participe nada disso, o seu corpo envia um maior aporte de sangue para levar as células de defesa para aquele lugar. Então, o sangue leva as células de defesa, que são os glóbulos brancos, mas não dá para separar os vermelhos. Então, os vermelhos vão também. Então, o lugar fica vermelho, quente, por uma maior concentração de sangue. E você não participa nada disso. Então, você pensar que tudo isso é por acaso, precisa de muito esforço. É uma questão de fé, fé cega. Não, eu aprendi do meu professor universitário que Deus não existe. Mas como é que você se explica essas coisas? Não sei, só sei que Deus não existe. E aí nós vamos para os fenômenos propriamente espíritas, os fenômenos que são abordados pelos postulados espíritas, como a reencarnação, por exemplo, que tem muita gente boa estudando, que vem estudando reencarnação e continua estudando reencarnação, porque reencarnação, gente, é a chave para você compreender a sua própria vida, é você compreender o que está acontecendo com você. E hoje, novamente, com a era da internet, você pode pesquisar esses nomes, mas eu vou sugerir um caminho alternativo, que é, coloca lá, crianças prodígio. Você vai ver uma garotinha japonesa menor que o violino que ela toca. E ela toca o violino magistralmente. Hoje eu vi um vídeo de uma garotinha, aos prantos, dizendo que ia sair de casa para arrumar um marido. Gente, vejam aquilo. Quem ensinou aquela menina que ela precisa de um marido? E que se ela não arrumar um marido, ela vai ficar para trás. Ela verbaliza isso. A mãe pergunta, por que você quer um marido? E ela, sim, eu vou ficar para trás. Só pode ser um espírito que reencarnou a mulher numa época em que mulher que não casava se dava muito mal. Mas você é pequenininha, eu vou arrumar um marido pequenininho. Mas aonde? Na minha escolinha. Gente, como que você vai explicar isso? A gente sabe, e aí aquela coisa que o Freud andou tocando, né, de uma certa paixão que você tem pelo genitor do sexo oposto. Isso eu cansei de ver na minha vida profissional. Meninas dizendo que o pai é dela, não é da mãe, que ele é meu, não é seu, que eu amo ele, você é meu marido, até chamando o pai de filho. Até aí tudo bem. Mas a mãe fala assim, mas você não tem o papai? Eu não quero papai, eu quero um marido. Não
dá para ter visto isso na televisão, não dá para ter escutado alguém falar isso. E o sofrimento dela é real, é autêntico. Você vê que a criatura está angustiada para arrumar um marido. Então, assim, não acredita em reencarnação? Coloca lá, criança prodígio. Tem um garotinho que é o pequeno maestro, e ele, com aqueles pijaminha ainda de ursinho, colocam ele assim num tabladinho e colocam lá uma sinfonia de Beethoven, uma música sinfônica, e ele começa a reger. E você, quem conhece um pouco de música, vai ver que ele dá a entrada para os instrumentos no lugar certinho aonde aqueles instrumentos se posicionam. E ele vai se empolgando, de uma tal maneira que quando há o acorde final, ele se joga no chão assim em êxtase. Um corpinho metido num pijaminha de ursinho, regendo Beethoven. Experiências de quase morte. Cada vez mais pessoas que estão tendo essa experiência estão se sendo encorajadas a dar notícia dessa experiência sem ser chamado de doido maluco, né? E absolutamente as experiências de quase morte, muitas delas, não podem ser explicadas como alucinações. Porque uma alucinação não vai permitir que a criatura fora do corpo veja coisas que estão acontecendo ali no, na sala cirúrgica ou na emergência do hospital que estavam fora do seu alcance visual. Então você está deitado numa maca, as pessoas te massageando, ou você vê o teto, ou você, ok, vê uma alucinação. Mas você vai alucinar e ver exatamente o que o médico que estava atrás de você estava fazendo? Ou uma coisa que estava acontecendo em outro lugar do mesmo hospital? Não, mas não existe espírito. Não existe. É tudo cérebro. Mas então como é que você explica isso? Não explica, mas não tem. Não existe. Só você vê que é uma questão de fé. Porque esses fatos precisam ser explicados. E não são explicados pela ideia de alucinação e nada disso, né? Recentemente, um neurocirurgião de Harvard. Então, Léon Denis, quando traz lá no livro dele o depoimento de nomes ilustres da época, médicos, juízes, escritores, escritores famosos, né? O do Sherlock Holmes, qual é o nome dele? Conan Doyle, cientistas famosos como William Crookes. Eu fui apresentada a William Crookes no ensino médio. Mas a ampola de Crookes. Agora, que Crookes tinha sido espírita e tinha estudado materialização, ninguém me disse uma palavra sobre isso. Eu fui saber depois da doutrina espírita, né? Então devem ter encarado isso aí como um mau passo lá que ele deu, né? Mas, veja bem, um neurocirurgião de Harvard viveu uma experiência de morte clínica em que ele diz: o meu cérebro não estava funcionando. Não estava funcionando. Dr. Ebon Alexander, acho que uma prova do céu. Uma prova do céu. Gente... Quem não é da área científica ou da área acadêmica, não imagina a dificuldade que é você bancar um ponto de vista desse no mundo acadêmico. Porque o mundo acadêmico é uma questão de fé, o materialismo. Então, mesmo uma pessoa de competência reconhecida como cientista, como neurocirurgião, quer dizer, neurocirurgião de Harvard, você imagina... que é o tipo de pessoa encarnada que mais conhece o cérebro. E ele diz literalmente: o meu cérebro não estava funcionando. E aí ele descreve lá as situações que ele viu e que trouxeram para ele essa convicção de que da realidade do mundo espiritual. Tem um filme aí que é uma ficção, tá? Mas por ser uma ficção científica, eles fizeram esse filme com a cooperação de vários cientistas
porque envolve conceitos de buraco negro, buraco de minhoca, que é interespacial, intergaláctica, inter. Bota lá intergaláctica, se não for esse, vai ser. É um filme que teve há pouco tempo no cinema, né? Hã? Interestelar. É. E aí, aí mexe muito com o nosso cérebro, com aquela questão do tempo. Porque o nosso cérebro também é programado para entender passado, presente, futuro. E quando um espírito, encarnado ou desencarnado, tem uma visão de futuro, o que foi que aconteceu? Como é possível ver o futuro? E quando um médium, eu vi isso algumas vezes lá na reunião de desobsessão, quando o espírito é colocado diante de uma tela na qual ele vê o seu passado, que só ele conhece, o diretor espiritual não conhece, não. É ele mesmo quem vê o filme que ele mesmo produziu. Então, através de uma analogia, a gente pode entender mais ou menos, né? Uma pessoa que está caminhando por uma estrada, ela vai passar por uma árvore, depois ela vai passar por uma porteira, e aí ela vai chegar numa casa de fazenda, né? Então, quando ela passa da árvore, a árvore ficou no passado, a porteira é o presente, a casa de fazenda é o futuro. Mas para alguém que esteja num plano mais elevado, a porteira, a árvore e a casa de fazenda estão acontecendo ao mesmo tempo. Isso é só assim um vislumbre para a gente compreender a limitação dos nossos sentidos para definir realidade. Então, o que é real? O que é real? Então, quando nós estamos com um problema, parece que toda a realidade do universo é o nosso problema. A gente fica obcecado pelo problema, a gente mergulha no problema, o problema é um problema. Então, o meu amigo Gilberto, que dirige essa casa assim, um tempinho, ele deve ter conversado com muita gente que veio para o centro porque tinha um problema. Né? Passou cinco, aí ele falou, olha, vem cantar no coral, vem trabalhar na Latia Meca, vai, não sei o quê, né, na Dona Meca. Aí a pessoa, não, mas o meu problema, né? Aí passou 5 anos, e aí, como é que você vai? Ó, que é meu problema, continua a mesma coisa. Passa 10 anos, a criatura está meio jururu ali no fundo da sala. Que houve, meu amigo? Ah, Gilberto, meu problema não passa, Gilberto, né? Então, o que ela está fazendo? Ela está paralisando o tempo. Paralisando o tempo. Por escolha, ela está escolhendo viver aquele problema. A doutrina espírita nos convida a olhar para o nosso problema sabendo que ele é resultado de um passado. Alguma coisa, você fez no verão passado, né? Alguma coisa desencadeou esse problema. Então, eu fico olhando para o problema? Não, deixa eu pensar o que desencadeou esse problema. Porque se eu transformo o que desencadeou o problema, eu mudo a realidade. Eu paro de ficar revoltado, por exemplo. Eu paro de botar culpa nos outros, paro de terceirizar. Eu paro de brigar com Deus. Porque eu vou enxergar o passado desse problema. E esse problema veio para ficar? Ele vai ficar, se eu fizer questão de segurar ele ali, né? Mas esse problema veio para me forçar a buscar outras possibilidades, a
colocar aquela situação a serviço do meu bem-estar, da minha felicidade, da minha saúde, do que eu estiver precisando. Então, é mais ou menos assim que funciona, né? Me ocorre aqui uma experiência da grande maioria das pessoas. Quando a gente é criança, tem medo de escuro, não tem? Eu me lembro que eu chamava meu pai, minha mãe, várias vezes durante a noite para pegar um copo d'água. Eu não queria água nenhuma, eu queria que ele viesse e acendesse a luz, né? Até o dia que eu, bom, ele vem e acende a luz. Ele vem e acende a luz. Então, de repente, posso eu ir lá e acender a luz. Quando eu comecei a acender a luz, foi muito bom para todos, eu parei de acordar minha mãe e meu pai no meio da noite, né? E perdi o medo de escuro. E aprendi a resolver um problema. E aprendi a ter autoconfiança. Sou capaz de resolver um problema. Então, não existe problema que esteja na nossa vida que a gente não seja capaz de resolver. Então, o que, que a gente não é capaz de resolver? Aquilo que a gente quer fazer. Melhorar a nossa vida mudando o outro. A minha vida seria maravilhosa se meu marido fosse mais compreensivo. Acontece que ele não é. A minha vida seria um espetáculo se o meu filho fosse mais responsável. Acontece que ele não é. A casa espírita seria um paraíso se as pessoas que a frequentam fossem mais evangelizadas. Acontece que elas não são. E o que, que você faz? A maioria reclama. Reclama. Reclama do marido, reclama do filho, reclama da tia, reclama da avó, reclama da mãe, reclama do pai, reclama da casa espírita, reclama do corpo de trabalho, reclama da cidade, reclama do governo, reclama, reclama. Faz o que com isso? Amplia o campo de ação, amplia o magnetismo, amplia a atuação daquele problema na sua vida. Enquanto você pode se perguntar assim, como é que eu posso conviver melhor com uma pessoa que não é compreensiva? É possível? É fácil. É fácil. Ah, você não entendeu, não? Então tá bom. Mas não, ele tem que compreender. Ele tem que compreender, porque se ele não compreender, eu não posso dormir, eu não posso trabalhar na casa espírita, eu não posso ir à reunião pública, porque ele não compreende. Só, olha, eu preciso ir no centro espírita. Eu não entendo por que, que você tem que ir no centro espírita. E você não entende, não? Então tá bom, mas eu vou, tá? É fácil. É muito fácil. É muito fácil. Mas a gente, mas se eu for para o centro espírita, o que é que ele vai fazer? Nada. Vai fazer absolutamente nada. Pode, eu garanto. Eu não fiz isso. Quando eu comecei a fazer palestra em centro, a minha família não gostou. Não gostou. E aí eles pegaram, as pessoas não ficam premeditando isso não, elas aprendem os mecanismos para obter o que elas querem e elas começam a funcionar daquele jeito, né? Então, quando ia chegando a hora de eu sair para fazer uma palestra, eles começavam a criar um clima inamistoso, vamos dizer assim, entre eles, tá? E aí aquilo me angustiava de tal maneira, porque eu não podia sair e deixá-los assim. Aí, em vez de eu sair e deixá-los assim, eu ficava lá abanando eles e deixava as pessoas em falta. Eu só, olha, surgiu um problema aqui em casa, não vou poder sair. Ah, meu Deus, não posso. E ficava lá. Aí, quando eles percebiam que eu não tinha saído, um ia ver televisão, o outro ia andar de bicicleta. E eu custei a perceber isso. Demorei um tempão, né? Mas ali, fui insistindo. Até que, eu falo assim, começava lá, ó, gente, estou indo, tá? Mas eu estou aqui falando para... Não, você fica falando com ela aí que eu já vou. Quando eu voltava, tinham feito lanche, tinham posto a mesa, estava tudo tranquilo. No máximo, estava um emburrado em cada quarto, no dia seguinte passava tudo. Porque, no geral, na grande maioria dos casos, essas pessoas se amam. A gente só precisa ter certeza se eles se amam. Né?
Essas pessoas se amam, apenas ainda não aprenderam a conviver de uma maneira mais saudável. Então, se o meu problema é que eu não tenho uma convivência saudável, espetacular na minha família, esse é o presente, né? Eu olho para o passado. O passado da humanidade como um todo é de natureza produzir famílias saudáveis? Você lê Machado de Assis, né? Que é um grande cronista aqui do nosso Rio de Janeiro, de alguns anos atrás. Lê um pouquinho de história. Os espíritos mandam Kardec fazer isso. Quando Kardec faz uma questão para os espíritos, que eu vejo espíritas fazendo hoje. Olha só, vocês estão falando que a lei é de progresso, mas a situação está muito ruim. E está cada vez pior. Só que quando ele falou isso para os espíritos, não tinha nem acontecido as grandes guerras. E ele já estava achando que a humanidade estava muito ruim. E os espíritos falaram para ele: erro de observação, estuda a história. Então hoje está muito ruim? Tá, ainda está bastante ruim, né? Mas nunca foi tão ruim? Nunca foi tão bom, por incrível que pareça. Então, por que que hoje é tão complicado? Uma das razões é que hoje a gente pode assistir a tudo que é maluquice, barbaridade que está acontecendo em tempo real. Então, se os nazistas tivessem os recursos de comunicação que existem hoje, a gente teria assistido às execuções de 5 milhões de judeus em tempo real, que eles teriam o maior orgulho de mostrar, foram eles mesmo que filmaram? Se tivesse os meios de comunicação que a gente tem hoje, na época da Revolução Francesa, a gente ia assistir em tempo real aquela gente toda ser decapitada diretamente das Tuileries. As cabeças, plof, plof, né? E todo mundo lá, né? Então hoje acontecem essas coisas, mas há um escândalo, há um incômodo na grande maioria das pessoas, mostrando o quê? Que a gente está mais perto de superar esse momento terrível do que estava na época do nazismo e da Revolução Francesa. Reencarnação é muito fácil de você comprovar, não precisa fazer regressão de memória, precisa fazer autoconhecimento, mas tem muitos meios de você ver o que as pessoas estão estudando por aí. Experiência de quase morte fala do quê? Fala de uma coisa sensacional. A consciência sobrevive ao corpo. A consciência não é gerada pelo corpo. Para a gente que é espírito, isso parece óbvio, mas isso ainda não é óbvio para a ciência, mas está a caminho. Até porque é muito complicado você, de repente, dar esse tipo de notícia. A gente acredita que haja até um, né? Sem querer ser conspiradora e conspiratória. Pluralidade dos mundos habitados. Dá para você acreditar que o interesse da NASA é apenas recolher poeirinha por aí? Bilhões, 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 zilhões de dólares para recolher pedras da Lua, de Marte, para estudar aqui. Vocês já viram as fotos desses planetas chamados Kepler? Gente, é a Terra, é a Terra. Mas um planeta não precisa nem ser igual à Terra para ser habitado por formas de vida diferentes da nossa, construídas com elementos químicos diferentes, colocadas em outras fatias do pão de forma. Então, hoje, você ter uma ideia de Deus, ter uma visão de que a consciência sobrevive ao corpo, ter uma convicção na reencarnação, é uma coisa que nunca esteve tão próxima do paradigma científico. Até que hora que eu vou?
meia-noite, tá bom? E os espíritos se comunicam? Então a gente tem, como esse ano, a terceira parte do Depois da Morte, é o mundo invisível. Então nós começamos a conversar lá no grupo de estudo sobre as nossas experiências com o mundo invisível. E aí você vê, todo mundo tem tido experiências com o mundo invisível. O que, que a gente faz com elas? Não pensa, deixa elas lá num canto. Era para pensar, era para olhar. Era para trazer aquilo para construir um alicerce de convicção na sobrevivência. Então, quando eu era acadêmica, eu fui com uma colega nas férias na faculdade para passear. E aí, andando lá pela faculdade, nós vimos um professor nosso passeando lá pelo pátio. Ah, professor! Ele olhou para cima, deu tchauzinho. Quando as aulas começaram, a gente veio a saber que ele tinha desencarnado. Aí eu e ela assim, puxa, mas naquele dia ele ainda estava tão bem, né? Não estava. Estava bem, mas não estava. Eu olhei para ela, ela olhou para mim e falou, eu não vi nada, você também não, deixa isso para lá. Era para naquela hora, tanto eu quanto ela, gente, que fenômeno é esse? Como é que isso pode acontecer? Quem é que me dá uma explicação? Eu podia ter adiantado a minha descoberta da doutrina espírita em 10 anos. Mas a gente bota lá num cantinho, né? O diagnóstico da minha primeira gravidez, quem fez foi um preto velho. Porque eu também era acadêmica, e eu estava vomitando, assim, horrores. E acadêmico e médico, ele não tem gastrite, ele tem câncer de estômago. E eu estava, assim, arrasada, porque eu tinha certeza que eu estava com câncer de estômago. E aí fui acompanhar meus sogros lá no centro de Umbanda que eles frequentavam. Quase acabando a sessão, o preto velho mandou me chamar. Aí eu fui lá toda ressabiada. Aí ele começou a rir. Eu digo, esse cara está gozando com a minha cara? Tava. Ele falou assim para mim, isso não ser cartola, né? Quá, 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 quá. É, isso não ser cartola, né? Mas isso que isso não ser tem, não é o que isso não ser está pensando, não, é curumim. Eu não entendi, na hora eu não entendi, depois foram me explicar, né, o que, que isso queria dizer, acho que a maioria aqui é familiarizado com essa... Eu não tinha menstruação atrasada, eu estava usando métodos anticoncepcionais, eu não tinha motivo nenhum para achar que eu estaria grávida, e eu nunca soube de uma outra gravidez que começasse a vomitar daquele jeito, tão precocemente. É como se aquilo fosse para me levar para aquele fenômeno. O que, que eu fiz com aquele fenômeno? Botar lá no cantinho. Ah, que curioso, engraçadinho, né? E vai por aí afora, né? Se a gente começasse aqui a conversar sobre essas coisas, a gente ia ficar, um conta uma história, outro conta outra, outro conta outra, outro conta outra. E tudo isso é real, é tão real quanto os fatos que a gente chama de reais. Só que a gente não dá importância. A gente não coloca isso no lugar que a gente deveria colocar, que é o quê? Somos espíritos. Sobrevivemos à morte corporal. Os planos se intercomunicam. É o que a doutrina espírita diz para a gente. E mais, nós sabemos que essas histórias não são histórias fantásticas, sobrenaturais. A doutrina espírita explica como e por que essas coisas acontecem. Vem nos falar de perispírito, vem nos falar de fluido, vem nos falar da mediunidade, vem nos falar de tudo aquilo que está envolvido no fenômeno mediúnico, que você pode ampliar o seu conhecimento ao infinito. Você começa lá pelo Livro dos Médiuns, pega No Invisível, pega André Luiz, e você vai abrindo, você vai começando a entender
o que faz um espírito se tornar visível para duas pessoas que não eram médiuns videntes? Como é possível isso? Né? Então, assim, é possível. Você começa a entender como é que isso é possível. E aí você, por essa conversa aqui, você vê que a doutrina espírita nos oferece a possibilidade de nós construirmos três alicerces. O alicerce do conhecimento, que hoje a gente pode ampliar aí ao infinito. O alicerce da espiritualidade. E o alicerce da filosofia é aquele em que você faz assim, olha, realmente há uma inteligência suprema no universo. Como diz Leon Denis, a gente chama de Deus porque não conhece um nome maior. Mas há uma inteligência absurda, esplendorosa, visível aos nossos olhos, aos nossos sentidos, aos nossos instrumentos, por aquilo que manifesta no plano material. Serve para que isso? É aí que entra a filosofia. Então, o espírita precisa, pode funcionar diferente dentro do contexto onde ele vive? Não só pode, como deve, porque ele sabe dessas coisas. Ele não acredita, ele sabe. Como falou William Crookes, né? Não digo que isso é possível, digo que isso é real. Então, quando nós estivermos em todas essas situações do dia a dia que nos perturbam, nos incomodam, nos afligem, nos paralisam, vamos pensar que estamos vivendo um universo infinito, múltiplo, que esse momento é passageiro. Não foi essa mensagem consoladora que o Emmanuel deu para o Chico numa hora de dificuldade? Talvez o Chico estivesse esperando um discurso. Não precisa um discurso de consolação para a gente, não. Basta a gente internalizar que isso também passa. Passa, tudo passa. Agora, a gente não acredita que passa e, pior ainda, não quer que passe. Mas vai passar, queira você ou não queira, vai passar. Tudo passa porque nós precisamos passar de ano, nós precisamos evoluir. Então, se aquilo que eu estou vivendo é incômodo, como é que eu faço para passar? Aprendo o que aquele incômodo está querendo me ensinar. E quando eu estou sentindo que o momento lá da minha vida está passando, deixa embora, não fica agarrando, não. Deixa embora, ciclo encerrado, deixa aí. Então, eu estou falando isso aqui para vocês, vocês devem pensar que eu já estou pairando nas estrelas, né? Não. Mas esse momento de pairar nas estrelas, esse momento de se elevar pelo pensamento, pelo sentimento, com o material que a doutrina espírita coloca a nosso dispor, ele antecede o momento em que você realmente vai funcionar assim. Então, para você aprender a fazer uma receita qualquer, você tem que baixar na internet, ver no livro, né? Ter a receita, estudar a receita, providenciar os ingredientes. Agora, provavelmente, as primeiras vezes não vai dar certo. Você só vai poder dizer que sabe fazer aquilo quando você tiver errado, aprendido, amargado, estragar os ingredientes, ter que se defrontar com a sua incompetência, fazer de novo, limpar a cozinha, viver a frustração. Você quer aprender a dirigir? Vão te dar lá um manual. Aí você decora. Para tirar o carro, a gente liga a chave, passa a marcha para frente. Aí se você decorar aquilo tudo, você já sabe dirigir? Não, você vai ter que ir para a rua, arranhar o carro, ser chamado Dona Maria, né? Se for mulher, né? Mandarem você encarar um tanque, morrer no sinal, todo mundo buzina. Você vai ter que passar por isso, senão você não aprende a dirigir. Está tudo na cabeça. Você não sabe que não pode soltar o pé da embreagem antes de botar o carro em ponto morto? Sei. Então por que você tirou o pé? Porque o meu pé ainda não sabe.
Meu pé ainda não sabe. Mas para o meu pé um dia saber, eu preciso aprender. Então, o que a gente aprende nas palestras é para onde a gente tem que dirigir os nossos esforços. Né? E a vivência religiosa, para encerrar, é você encontrar um momento para conversar com Deus. É você encontrar um momento para fazer contato com Deus que está em tudo. A gente fala que está dentro, mas dentro aonde? Né? Está entranhado em todas as suas células, em todas as suas moléculas. É, todos esses mecanismos são manifestação de Deus em você. Então, não sabe o que fazer? Conversa com Deus. Está feliz? Para e agradece a Deus. É, hoje eu vivi um momento belíssimo. Hoje eu fiz um casamento. Lindo, não é bonito? Ah, que lindo. A tua sobrinha estava lá, fotografando. É. Você conhece meu tio? Quem é seu tio? Gilberto Bordalo, acabou de me ligar. Ela estava lá fotografando. Aí ela tinha que ir para São Paulo, né? É, mandou um abraço para você. Então, assim, um casamento espírita, o que que é? É só agradecer, né? Aquele momento, aquela felicidade, aquele vislumbre do que é a felicidade, um momento de entrega. Então, tem um momento de agradecer a Deus, tem um momento de chorar com Deus, tem um momento de perguntar para Deus, tem o problema de estar com Deus pelo simples fato de estar. E todos os mestres da humanidade nos ensinaram a fazer isso. Jesus ia lá para o monte, Leon Denis ia lá para a floresta ou para a beira do mar. Foi lá na beira do mar esse casamento. Aí você olha para aquilo 5 minutos, aquele mar batendo ali na areia. Você está com Deus, você pode falar o que você quiser, pedir o que você quiser. Ter vivência religiosa, que é ir um pouco além do simplesmente frequentar a casa espírita. Frequentar é importante, para quê? Aprender como se faz. E na vida a gente vai experimentando. Tá bom, queridos? Obrigado pelo carinho mais uma vez. Outras conduz, né?